Tem uma sensação coletiva, isso foi muito interessante. Aconteceu dois fatos, esse fato e o outro na semana passada, que ao acontecer deu a impressão para muita gente de que o governo Bolsonaro tinha, que o próprio presidente Jair Bolsonaro tinha metido a mão peluda lá no meio e interferido nas instituições públicas para seus interesses políticos e eleitorais. Este aqui foi um deles. Quando você ouve que o ministro, que o ex-ministro e ex-governador Ciro Gomes é alvo de uma operação, que o início da sua investigação foi em 2017, e agora tem uma operação espetaculosa com chegar de manhã, todas aquelas coisas da estética da Lava Jato, né? É, usando a mídia, usando aquela pressão para uma coisa que não precisava, não precisa ser assim, a justiça não precisa operar assim, a polícia não precisa operar assim, uma coisa que ensinou todo o processo da Lava Jato, que dá para você fazer justiça e punir, investigar, sem agir dessa forma, e foi agido dessa forma, e é o que interessa isso, né? Então, tem toda uma discussão política eleitoral, né? Tanto em cima de Jair Bolsonaro, quanto em cima do próprio ex-juiz Sérgio Moro, ex-ministro Sérgio Moro, que também tem influência na Polícia Federal. A Polícia Federal agora está dizendo, não, não há, ela está gastando mais tempo para tentar explicar que não há interferência política, não houve interferência política, do que propriamente dita explicar a operação. Mas olha que situação complicada, olha que país complicado que a gente está vivendo. É um país em que há uma percepção, uma constatação coletiva que o presidente da República pode dobrar, sequestrar e dobrar instituições de monitoramento e controle para a sua própria necessidade. Na semana passada, a gente teve uma situação que, de repente, logo depois de Bolsonaro atacar o passaporte vacinal por dias e mais dias, o ConnectSul saiu do ar por conta de um ataque hacker. Um suposto ataque hacker. E isso, na verdade, automaticamente muita gente também disse, falou assim, não faz sentido, isso aí pode ter sido uma ação interna do governo. Vocês estão percebendo o que está acontecendo? Tipo, o Jair Bolsonaro, por conta da sua tentativa de interferência, por conta da sua interferência junto às instituições, junto à Polícia Federal, junto ao Ministério da Saúde, junto às interferências, né, pessoais para os interesses políticos e eleitorais, ele conseguiu fazer com que essas instituições perdessem a credibilidade junto ao público. Hoje o pessoal olha e fala, olha, isso é coisa do Bolsonaro. Mesmo que não seja coisa do Bolsonaro, eles vão dizer, isso é coisa do Bolsonaro. Depois que ele sair, depois que o presidente da República for substituído, vai levar um bom tempo até que a gente possa resolver essa questão e novamente trazer um pouco de credibilidade para a presidência.